aí galera, beleza? Mais vídeo aqui no Carro de Garagem. Hoje um vídeo muito especial, pessoal. Eu vi esse carro lá no canal Engenharia da Preparação. Gostei muito desse projeto e estou muito contente que esse carro está aqui hoje com a gente no Carro de Garagem para a gente mostrar ele para vocês. Esse aqui, galera, é um Astra Sunny, a versão Sunny original, só que ele está com motor 2.4, 8 válvulas de S10, né, de Blazer. Então, cara, que projeto bacana, galera. Vocês vão ver de perto aqui, que carro lindo também. Tá aí, pessoal, esse é o segundo Astra G verdadeiro que a gente mostra aqui no canal. E o curioso é que os dois, né, preparados. O primeiro foi aquele 2.0 turbo lá do Thiago, que é o Astra Turbo, tá o Instagram dele aí pra vocês também na descrição. E esse, galera, que é um Astra 2.4 aspirado, 8 válvulas. Um projeto que eu sempre tive a curiosidade de ver, de até, de repente, um dia montar um projeto desse. Então, cara, que começando, que carro bonito, né? Além de tudo isso, o visual desse carro tá extremamente de bom gosto, né? O proprietário realmente mandou muito bem nas modificações estéticas e também na parte mecânica, que a gente vai apresentar junto com o Gustavo depois com vocês. Então vamos falar aqui como é que ele tá visualmente falando, galera. Tá com essas rodas OZ de aro 17, né? Lindas rodas, caíram muito bem no carro. Com aerofólio OPC, que eu sempre digo que combina mais com esse modelo de Astra, né, do que o Astra Nacional, apesar que eu tô acostumando já o Astra Nacional com aquele aero. Esse aqui já foi feito para esse carro, né? Então combina ainda mais, na minha opinião. E que cor, hein? Que cor bacana, pessoal. Tá com o emblema Opel aqui, ó, e remetendo aqui o 2.4 verdadeiro, né? Não é só um emblema, não. Vamos conhecer o carro por dentro, mas tem uma coisa que eu quero mostrar para vocês aqui na frente que eu achei bem legal também. Nunca tinha visto, galera, essa geração de Astra com projetor. É, não um projetor original, né, do carro, mas foi muito bem feito aqui o trabalho, né? Realmente deu uma outra cara pro carro, né? O que falta nessa geração de Astra é o projetor. E até visual muda isso, né? Então deu uma outra cara pro carro, gostei bastante disso daqui. E olha só que projeto lindo, galera. Vamos conhecer o interior dele. Tá aqui, pessoal, olha o tamanho da porta do Astra, até legal mostrar pra vocês, ó. Modelo duas portas, o carro tá bem perto ali da guia, a porta vem até o meio da rua, né? O pessoal sempre brinca do Astra duas portas, realmente é gigante a porta dele. Né, o acabamento do Sunny é mais claro, né? Tem esse acabamento do todo o painel mais claro, né, do que os Astra mais novos, mas mesmo assim é aqui é soft touch no painel. Então eu acho bem legal, bem exclusivo, né? Olha só que bacana, galera. Começando aqui pelos bancos desse carro. Tá com bancos da Mercedes Classe A, né? E por incrível que pareça, realmente são elétricos mesmo, tá, galera? Olha aqui. Todos os comandos funcionam, ó. Do encosto, ó. Se eu apertar aqui, ó. Olha o encosto mexendo aqui. Aqui a gente tem... Ah, não. Aqui sim o encosto. Aquele ali era a altura. Aqui também... a parte de altura do assento e o banco andar para frente e para trás. Então é até um banco pesado, né? Ele é bem mais completo, elétrico, é um banco mais pesado, mas mesmo assim dá uma sensação aqui bem diferente. Ele tá com volante de Vectra B, né? Esse volante é do Vectra B, então tá revestido aqui, tem os botões originais aqui do volante, ó, bem aqui. Tem até uma centralzinha multimídia. E, cara, esse banco é de alcântara no meio. Olha que legal. Deixa eu sentar aqui pra ver como que é. Galera, muito legal esse banco, hein? Nossa, nem parece que eu tô num Astra, cara. Que legal mesmo. Né? Muito, muito bacana. Fica bem confortável e dá uma aparência mais esportiva mesmo. Pra esse tipo de projeto, caiu muito bem. Bem bacana mesmo. Olha só o volante de Vectra B. E aqui, galera, o painel, né? É o painel que... Esse painel importado, né, que marca até 240 km por hora, né? Esse painel aqui vinha nos Astras, tanto os Astras sul-americanos aqui, né, alguns modelos como o Coupé, quanto os europeus mesmo, né, as versões com mais motor aqui. E esse carro fica bem legal porque ele tá com motor 2.4. No mais, galera, é um Astra Sunny, né, que já é um modelo bem legal. Ah, olha que legal, o banco traseiro também é de Mercedes, olha... Que interessante, cara. Muito interessante. E cabe, né? Realmente muito legal a adaptação aqui, né? No mais, é um Astra Sunny, né?
tirando essa parte aqui, que agora é o grande trunfo do vídeo. Vamos conversar com o meu xará, Gustavo Gomes, para vocês verem aqui como que é a preparação desse motor aqui. Antes de chamar ele aqui, galera, só olha aqui, ó, que bacana. Vocês falam que isso aqui é um motor 2.4, né, 8 válvulas de S10, de Blazer. Olhando assim, a aparência realmente, se você quiser enganar e falar que é um 2.0, eu acho que muita gente vai acreditar. Mas se você começar a reparar aqui o ângulo dele, você vê como ele é mais alto, né? Tem o curso do pistão desse motor é mais alto. Então até precisa fazer umas adaptações. Então vamos falar com o Gustavo pra gente ver como que funciona tudo isso aqui nesse carro. Tá aí, galera, pessoal. Gustavão. Vamos. Certo. Esse carro que eu já vi no seu canal, inclusive eu já comecei falando isso pra galera. Cara, quando eu vi esse carro lá no seu canal, fiquei muito curioso para ver esse projeto de perto. E hoje ele trouxe aqui pra gente esse Astra 2.4. Foi um carro que eu acertei faz um tempão já, né? Era do antigo dono ainda, do Juliano na época. E ele mudou, ele já tinha colocado esse motor, só que na época ainda tava com o coletor de escape, o catalisador e o escape tudo do 2.0, né? E naquela época já vieram 140 cavalos de roda. Nossa. Desse jeito. E aí agora trocou de dono e cada vez que passa o carro tá melhor. Tá com a pintura vitrificada, com essas rodas OZ que naquela época não tinha ainda. É lindo o carro, hein, cara? Pessoalmente esse carro tá insano, galera. E esse farol, Gu, além de bonito, ele funciona muito, viu? O projetor ilumina super bem de noite. Aí, galera, pra quem tem Astra dessa geração, ó, olha que farol bacana. Aí o motor dele é um 2.4, né? O que aconteceu na época, na verdade, explodiu o motor desse carro com 80 mil quilômetros, era novo, e aí explodiu o motor. E para fazer o motor inteiro, até o Gustavo já falou isso nos vídeos, era mais caro fazer o motor inteiro do que comprar um motor. Já que era para comprar, para cadastrar, o Juliano na época preferiu comprar esse aqui, que era de uma S10 2.4 Flex, né? 8 válvulas. Olhando assim, né, a tampa de válvula até bem parecida com muito parecida. Com o 20140, uhum. Principalmente. É o mesmo Família 2, né, com o curso aí totalmente diferente, a cilindrada, né? Mas o pistão desse aqui é um pouquinho maior, ele tem 87,5 e o curso são 100 milímetros, se não me engano. 100, foi isso mesmo que eu vi lá hoje. E aí, o que que acontece, né? A injeção original desse carro é pro 20 a gasolina, que tem 116 cavalos original desse carro. E aí você imagina, para fazer o acerto dessa injeçãozinha aqui, né, dessa versãozinha mais antiga aqui, que é original do carro, agora para alimentar um motor que tem 2.4 litros, né, com outros bicos e agora tá no etanol também, como esse aqui tem mais taxa, ele fala bem melhor no etanol. E como é que ele é, essa parte, ele anda flex mesmo, se você quiser andar na gasolina de boa, ele tá acertado para álcool mesmo? Não, essa injeção ela não é flex, ela não tem capacidade realmente de se adaptar. Uhum. Original ela era só para gasolina e agora ela ficou só para etanol. Entendi, ah, legal. É que esse motor, no caso, ele é o flex, é, né? Na injeção original dele ele é flex. Aqui, como tá todo adaptado. Tá com a injeção do Astra Sunny aqui, né? Do 2.0, ficou totalmente preparado pelo Gustavo. Então... Exatamente, e aí. No mais é original, né? Não tem pistão biela trocado, usa óleo original, não tem nenhuma manutenção diferente do usual. É, tem esse intake de 3 polegadas, o filtrinho cônico da Cayenne. Eu sempre falo pro pessoal, mesmo nos outros Astras, tem que fazer aqui o tubo de 3, tá, pessoal? De 2,5 não dá o mesmo resultado do que o de 3. Entendi. Principalmente porque a borboleta do 140 e do 127 já é grandona. Uhum. Desse daqui original, ela é nano a borboleta. Então, mais outra coisa que foi trocada aqui também é a borboleta. A original desse aqui é 52 mm. Bem pequenininha. Uhum. A gente colocou uma de 56 aqui, que já deu uma ajuda aí. E, né, tem que realmente fazer o intake, não dá pra deixar a mangueira original aí. Ah, não serve. Né? Não vai servir. Esse carro não serve. E então tá com o coletor de plástico, né, do 140, né, um fluxo bem melhor do que o de ferro, né. Tem aqui agora o tanquinho de partida a frio, né, porque como esse carro não era flex na época, teve que adaptar esse daqui. E, cara, mas assim, é uma coisa simples na questão mecânica, mas na parte de acerto que é complicado, né? Exatamente, foi um milagre lá. Na época que eu fiz a primeira vez, eu falei que foi o acerto mais difícil que eu já tinha feito, que eu fiquei assim, eu trabalhei muito, mas às vezes parece que uma força superior até ajuda a gente, né? E nesse, quando voltou o carro, eu fui mais confiante, achei que eu já sabia, que eu já conhecia a injeção, e de novo eu apanhei muito. Só de colocar o coletor aqui acabou completamente com aquele acerto que eu tinha feito.
O carro, eu vou até mostrar no vídeo do meu canal, né, que vai ter um vídeo sobre o acerto desse carro, mas ele chegou pra mim subindo com Lambda 1 até o corte, que é super perigoso, super quente. Ixi. E além de tudo o carro fica fraco também. Uhum. Aí a missão foi, além de arrumar o mapa de ignição, além de arrumar a lenta do carro, que tava totalmente diferente por ter outra borboleta, outros bicos, outro motor, teve que arrumar também essa parte de alimentação pra ser um carro que dá pra usar com segurança. Comportamento dele assim, andando tranquilamente, até bem semelhante a um carro até original, original, né? Original, você não sente diferença nenhuma. Ele fica com Lambda 1 ali na estrada, tranquilo, tem um consumo legal até. Uma novidade que eu não conseguia fazer antes, né, nos remaps dessas ECUs aqui, né? Que é do Astra GSI, do 112, 116 cavalos, esses mais antigos, eu não conseguia fazer da pipoco. E aí o pessoal me pedia muito, falei, pô, tenho que dar um jeito de fazer isso. Testei uma série de coisas e agora dá pipoco aí. Dá, inclusive no comparativo até soltou fogo, né? Soltou fogo, eu vi de trás ali. E de dia, tava um solzão e deu pra ver a chama saindo ali. Cara, que projeto legal. E, galera, vocês têm que conhecer engenharia da preparação, porque, meu, aonde mais você vai ver um negócio desse aqui? Eu nunca tinha visto. Quando eu vi isso aqui lá no canal dele, fiquei muito curioso, muito empolgado para ver isso de perto. Vale até uma menção aqui pro GTX, precisa de um motor novo. Pois aí, o emblema eu já tenho. Embleminha 2.4, só falta a mecânica. O embleminha do Vectra Elite sobrou lá. O emblema sobrou, vamos colocar esse motor aí, galera. Quer que a gente coloque esse motor? Deixa nos comentários aí embaixo. Aí, ó. Mas, ó, já adianto que seria sleeper, né? Ia deixar desse jeito aqui, mas sem o 2.4. Na verdade, acho que nós não ia usar o emblema, né? Verdade. Só deixa dentro do carro pra gente saber quem foi, ó, deu 2.4. Deixa a tampinha ali, flex power, normal. Só que só vai ver quem vê que ele é mais alto, esse motor aí. Bom, galera, que projeto sensacional, cara. Além de tudo isso, né, que a gente mostrou mecanicamente, o carro é muito bem feito na parte estética, muito bom gosto. Realmente é algo que eu gosto muito de ver, de trazer aqui para vocês no canal. E galera, tá apresentado, a gente falou um resumão aí do que é essa mecânica aqui. E agora vocês querem ver esse carro em ação, né? Mas isso vai ficar para o próximo vídeo. A gente vai dar um rolê com esse carro, vamos ver como ele se comporta, se ele é realmente um carro mais torcudo que o 2.0, se a potência vem antes, se ele respira bem alta. Então vamos ver tudo isso nesse rolê. Não perca, se estiver disponível, tá aí o card para vocês. Mas esse vídeo aqui é só o primeiro desse Astrão 2.4 aqui no canal. Beleza, galera? Se você gostou e não é inscrito, já se inscreve no canal. Se inscreve no canal Engenharia da Preparação, que só ele faz isso daqui, cara. Dá uma moral lá para ele, porque, cara, esse tipo de projeto eu gosto demais de ver de perto. Beleza, galera? Então é isso. Até o próximo vídeo. Valeu!